Mas que grande prazer que eu tenho, mas que grande orgulho que eu tenho, mas que grande vaidade que eu tenho, ter este povo todo do meu conselho aqui a assistir à minha palestra. Mas que orgulho que eu tenho, gente. Que orgulho que eu tenho. O Conselho de Alpera vai iniciar um novo ciclo. Queremos que entre na senda dos sucessos, fazendo jus à sua história, à sua cultura e ao seu passado. O mundo, a Europa e o nosso país em particular encontram-se em recuperação, depois dos últimos anos terem sido de extrema austeridade. Portugal passou por dificuldades imagináveis, até há poucos anos. O retrocesso das condições de vida dos portugueses já há algum tempo que se fazia sentir. Os municípios portugueses, alguns, já com as suas próprias finanças depauperadas, veem-se na obrigação de canalizarem verbas substanciais do orçamento municipal para ajudarem as famílias mais necessitadas e os grupos mais vulneráveis, como os idosos, as crianças, os desempregados e os doentes crónicos. O nosso município não se pode aliar dessa situação, contribuindo e sempre que possível, melhorando as condições de vida dessas pessoas. O turismo, que pretendemos que se torne uma das principais atividades económicas da região e do nosso concelho, em particular, com um projeto arquitetado para a nossa codelaria, através do programa Revive, não se deve resumir à estação do ano favorita para a maioria das pessoas. Da minha gestão, ouvir as pessoas, procurar consensos e decidir com bom senso, envolvendo os cidadãos numa lógica participativa. Procurarei sempre honrar a confiança que a maioria dos alterenses depositou em mim.